Olá, e dando continuidade, nós iremos agora para a nossa sétima aula de matemática. Vamos concluir a parte de investigando os números, fazendo uma atividade da página 87, e em seguida nós vamos dar continuidade à unidade 12, onde nós iremos trabalhar números maiores que 100, onde a gente vai ter ideia de centenas, tá certo? Nós já falamos sobre dezena e unidade. Nessa unidade a gente vai trabalhar a parte de centenas também, certo? Aqui nós temos na abertura do nosso capítulo números maiores que 100, né? Uma família viajando, essa família está na estrada. O que vocês acham que elas vão ver em termos de símbolo, né? No caso, símbolos do trânsito relacionado a números. Vocês vão ver a parte de quilômetros, né? Quantos quilômetros faltam, né? Para chegar, a velocidade que é permitida, isso tudo está relacionada a números, certo? Então, dando continuidade, nós vamos fazer a correção da página 87, que é uma página que conclui o capítulo de investigando os números, certo? Então, nessa página 87, alguns números escrever, alguns alunos escreveram números no lugar errado. No quadrado a seguir, forme uma dupla com colegas e descubra que números foram esses e circule. Então, gente, como vocês estão aí na casa de vocês, vocês vão tentar descobrir quais são os números sem olhar para a minha resposta, tá certo? Depois vocês vão pegar o livrinho de vocês e vão olhar, né? Vão fazer a correção para ver se vocês conseguiram acertar, tá certo? Então, antes de olhar para o que está respondido aqui, tentem fazer. Aí depois você vem e faz a correção para ver se vocês acertaram. Aqui tem uma sequência que era para ser uma ordem correta, uma sequência numérica de 1 até 100. Mas só que alguns números estão nos locais errados. Então, o número que está no local errado, o que é que você vai fazer para sinalizar que esse número está errado? Você vai circular ou você vai pintar esse número, tá certo? Então, você vai entender que ele está no lugar errado. Aqui, por exemplo, número 12, não é o 31 depois do 12. Você pensou aí, imaginou? O número 13, né? Então, depois do 17 não vem o 81, vem o número 18. Então, os números aqui estão invertidos. E depois do 18 vem o 19. Outro erro aqui, 21, 22, certo seria 23, 24, 25 e 26. Portanto, esses dois números aqui estão errados, né? Estão no local errado. Então, 31, que seria 31, por quê? Porque logo em seguida vem o 32. Então, 31, 32, aqui, 35, 36, 38, 39, 42, 43. Então, esse número que tá pintadinho aí tá errado, porque o local dele não é aí. 44, 43. 5, 47, 48, 51, 52, 53, 54, 57, 58, 61, 62 e 63, 66, 67. 75, 76, 77, 78 e 79. Lembrando que esses números que estão pintadinhos aí seriam os que estão no local, locais errados, né? Ele está na ordem errada. 81, 82 seria para ser, e tem números, outros números, né? 83, 84, 85. 92, 93, 95, 96, 97, 98 e 99. Então,
destaque aí onde foram, quais os números que não estão nos seus locais certos circulando, tá certo? Já que você não está aqui na escola, procure fazer com um familiar seu ou você mesmo, tenta colocar, circular aqueles números que você encontrar na sua na posição que está errada, né? Que não está no seu local certinho. Então, na sexta questão, ainda da página 87, você vai responder seguindo essa dica aqui, tá certo? Vocês vão decifrar, ok? Sou um número de 2 algarismos, estou entre o 65 e o 70 e termino com o número 7. Então, se eu estou entre o 66 e o 70, eu sou o 67, já que eu termino com 7, não é isso? Então, sou um número da mesma linha do número 51, da mesma coluna do 9. Quem sou eu? Então, se eu pertenço à família da dezena do 5 e eu termino com 9, eu sou o número 59. A minha unidade é 9 e a minha dezena é 5. Sou o número da mesma coluna do 3, da mesma linha do 7. Então, ele é da linha do 7, mas ele pertence à coluna do 3. Então, é o número 73, certo? Então, nós vamos só dar uma olhadinha aqui. 73, ó, ele é da coluna do 7, tá certo? Da coluna do 3 e da linha do 7, né? Essa dica aí que ele deu. Nós vamos agora para a abertura do capítulo. No começo nós falamos sobre aquela família, né, que estava na estrada, e nós vamos dar continuidade àquela paisagem, que também compõe a página de abertura do capítulo, né, que fala sobre os números maiores que 100, na página 89, onde você está vendo aqui o complemento, as placas, né, de sinalização. Está dizendo que São Paulo é a 186 km por hora, Varginha a 240 km, também estão trabalhando o número, né? E Rio de Janeiro, 260 km. Então, gente, essa imagem aqui é uma imagem também de abertura do capítulo, certo? Na página 89. Na página 90, nós temos aqui no Conversa Vem, lá em cima, está perguntando assim, você observou que os números que aparecem na imagem são maiores que 100, né? Que foi o que eu mostrei aqui, o 186, o 240 e o 260. Então, são números maiores que 100, né? Está perguntando se você observou, então... A pergunta é, como podemos escrever? Nós podemos escrever usando a palavra cento, né? Não 100. 186 não. Usamos a palavra cento. 186. Se for já com a centena com 2, é 200. Se a centena for 3, é 300. Aí vai mudando a forma de escrever de acordo com a mudança do número que vem representando a centena, né? Nós sabemos que a unidade é o último número, aqui a unidade, a dezena e a centena. Vamos ler agora para entender melhor, tá certo? Para entender melhor. Na página 90, vem falando aqui, ó, uma centena é a mesma coisa que 10 dezenas, ou seja, 100 unidades. Que corresponde a 100 elementos, né? Então, e depois do 100, o que vem? Vem 101, 102, 103 e assim por diante, certo? Então, aqui é o número 100, né? 100, 200, 300. Mas quando eu vou dizer
101. Eu não digo 101, eu digo 101. Tá? Muda o jeito de se escrever quando passa de 100, né? Vocês já perceberam isso aí. Aqui nós temos uma tabela onde vocês vão ver, né? Vocês vão ver aqui um quadro proporcional, certo? Vocês vão ver aqui quadro proporcional. Eu vou voltar ao anterior, que começou com 100, 200, representado pelo 2 na frente, a casa da centena, pelo C, né? 300. Aí, 400, representado pelo 4. 500, 600, 700, 800 e 900, certo? Isso daí são os números que representam as centenas exatas, né? Conforme tá explicando aí no livrinho de vocês, da página 90. Vocês têm essa explicação aí e podem acompanhar bem direitinho essas informações, tá? Para apresentar outros números, também utilizamos um quadro proporcional. Ele vai ser dividido conforme, né, a unidade, a dezena ou a centena. Lembrando que a unidade é o último número, a centena é o penúltimo e a dezena é o penúltimo número e a centena é o antepenúltimo, contando o último, penúltimo e antepenúltimo, certo? Então, a unidade é o último, a dezena é o penúltimo e o antepenúltimo é a centena, né? Então, aqui nós temos 124, 267 unidades, né? Se nós formos decompor esse número, esse 1 aqui representa o 100. O 2 representa 20 e o 4 normal é 4 unidades. Aqui nós temos uma decomposição do número 124. Para decompor o número 267, o 2 quem representa? 200. Então eu vou colocar 200. O 6 representa quem? 60 mais 7 unidades. Certo? Então, se você prestar atenção, você vai conseguir entender essa decomposição bem direitinho, tá bom? Então, agora você vai escrever de acordo com o que você vai ler, tá certo? Aqui, ó, 101, ó o número que representa 101. 105, certo? 105, 101, 101. 104, 1014, 107, 1017. Até aí alguma dúvida? Não, né? Espero que não. Então, complete a sequência numérica trabalhando, nós vamos trabalhar do 100 ao 15, na ordem numérica de 1, tá certo? Então, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114 e 115. Tudo bem até aí? Ok, vamos para a terceira questão. Na terceira questão, você vai observar essa reta. Essa é uma reta numerada, certo? Só que aqui o número ele não está visível, só tem as sentenças em destaque, certo? Então você vai pintar usando a sua uma estratégia que você vai imaginar se é o vermelho está na casa do 100. Se amarelo está na casa da centena, do 200, o verde 300 e o azul 600, né? Passando dos 600. Então, há toda uma orientação nesse sentido. Aqui,
150, né? Então, não pode ser 300, porque está entre o 100 e o 200. Nós vamos trabalhar com o raciocínio lógico, né? Vamos usar a nossa lógica. Então, nós vamos escrever a cor vermelha, tá? 150 é vermelho. 390, então, ele está entre o 300 e o 400. Então, é a cor verde, né? 210 vai estar entre o 200 e o 300, então é a cor, o amarelo, né? E 620 está entre o 600 e o 700, é a cor azul. Até aí espero que nenhuma dúvida. Ainda continuando na mesma página, na página 91, vocês vão continuar, né, a tirinha, tem é de 1 em 1 ainda, então, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133. Então, depois, né, as tirinhas abaixo, depois escreva com palavra o número destacado. Então, o número que ficou destacado, que ficou no quadrinho pintado, foi o número 129, certo? O número em destaque foi 129. Continuando também, numa sequência de 1 em 1, né? Agora, a partir do 269, 269, 270, 271, 272, 273, 274, 275 e 276. O número de destaque é o número 272. Se você fez 272, você acertou, certo? Então, nós vamos continuar agora, né, escrevendo as centenas, as dezenas e a unidade. Nós vamos decompor o número que está formadinho, né? Certo? Para você ter uma ideia aqui. O número 1, 100, representa o 100. 100 mais o outro 1 representa o 10, a dezena. Mais 4, que é a unidade. Certo? Então, 100 mais 10 mais 4 é igual a 114. Então, 300, representado pelos 3. 60, representado pelo 6, que é a dezena, e 7 unidades. Então, 300 mais 60 mais 7 é igual a 367. É importante que você entenda que cada número representa, né, tem a sua representação. Ou ele é dezena, nós ainda estamos estudando dezena, centena e unidade. Então, o 2 representa 200, duas centenas, né? Mais o 1, que representa uma dezena, e o 5 representa 5 unidades. Então, 200 mais 10 mais 5 é igual a 215. Vamos para o item D. Então, o 5, 500 mais o 2, 20, mais 8, 528. Vamos para a página 92, dando continuidade à atividade, certo? Onde agora nós vamos somar os números, vamos, né, compor os números, certo? Então, 200 mais 20 mais 5 é 225. Então, eu peguei o número que representa cada casinha, né? A casinha da centena, da dezena e repeti a unidade. 6, 2, 1. 621. 4, 6, 8. 468, 9, 1 e 9, 919. Só lembrando que esses números que fiquei de destaque, que eu falei em destaque, um é centena, um é dezena e o outro é
unidade, certo? Então, agora, nós trabalhamos, vocês viram, estudaram com a professora do primeiro ano, né? Aqui no Presidente Médici, com a professora Silvanei, em outras escolas, com outras professoras, né? Mas vocês estudaram ordem crescente e decrescente. E nós, agora, quando nós retornamos, a gente já estudou um pouquinho sobre isso, né? Então, quando nós usamos uma sequência que vai do menor para o maior, nós falamos que essa ordem é uma ordem crescente, que ela foi do menor para o maior. Quando essa ordem está do maior para o menor, eu digo que essa ordem é uma ordem decrescente. Por que que ela é decrescente? Porque ela diminuiu. Por que que ela é crescente? Porque ela aumentou, não é isso? Então, vamos aqui na mão na massa, continuando as tirinhas numéricas, as sequências numéricas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11, certo? Então, 35, essa aqui já é de 5 em 5, essa sequência, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75. Essa sequência foi de 5 em 5. Agora nós vamos aí 75, 80, 85, 90, 95, 100, 105, 110, 115, 120, certo? Então, vamos para a sequência agora. Em ordem decrescente, certo? Essa sequência agora em ordem decrescente. Vai começar do maior para o menor, mas de um em um também. 90, 89, 88, 87, 86, 85, 84, 83, 82, 81 e 80. Na sequência da D, é uma sequência também em ordem decrescente, mas de 5 em 5, certo? 75, 70, 65, 60, 55, 50, 45, 40 e 35. Nessa atividade, a mão na massa, nós trabalhamos em uma sequência, sequências em ordem crescente e ordem decrescente. Trabalhamos uma sequência de 5 em 5 e de 1 em 1. Mas nós sabemos que existe sequência de 3 em 3, de 4 em 4, de 10 em 10, ok? Agora, vocês vão perceber, nós vamos trabalhar na ficha, a página 45 da ficha. Aqui nós temos uma barra. Essa barra aqui, quando você vê essa barra aqui, como se fosse uma barra de chocolate, como se fosse um muro, né? Uma barra, tem 100 tijolinhos, certo? Tem 100 tijolinhos. Aqui tem 100 tijolinhos, né? Nós temos aqui essa aqui com 100, certo? Esse daqui, a barra, que são 10. Esse bloquinho aqui, certo? Esse bloquinho aqui tem 100 unidades. Esse daqui tem 10. E o cone soltinho, esses cubinhos soltinhos, tem uma unidade. Então, para cada bloquinho desse, eu tenho 100 unidades. E para cada tirinha dessa, eu tenho 10 cubinhos que representam a dezena. E esses soltos são as unidades. Então, vamos reforçar essa parte aqui, certo? Que nós chamamos de agrupamentos, ok? Nós chamamos de agrupamentos. Aí você vai ver aqui
10. Quantos soltos? Aqui tem um 100, né? 100. Quantos soltos eu tenho? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, eu tenho 107 unidades. Aqui eu tenho 100, que eu tenho só um bloquinho desse, né? Então, eu tenho representando um 100 e tenho uma tirinha dessa que corresponde a 10 unidades. Então, eu tenho 110. Como aqui eu tenho duas tirinhas dessa, eu tenho 10, 20, mais 100, 120. Aqui eu tenho quantos? 100, representado pelo número 1. Quantas tirinhas dessa, representando as dezenas? 2. E soltos, cubinhos, 3. Então, eu tenho 120, que representa as dezenas, né? E 3, 123. Certo? Alguma dúvida até aí? Nós estamos na página 45 da nossa ficha, certo? E agora nós vamos dar uma olhada. Um YouTube irá para a cidade, né, de Iguaçu fazer uma parte de fotografia. Uma tarde de fotografia. Vai tirar uma tarde só para se fotografar, né? Tirar fotos, divulgar, né? Então foram enviadas senhas para as primeiras 150 pessoas que se cadastraram no site. Veja os números da senha que o quadro de amigos receberam. Então, aqui tem 123, 68, 101 e 71. Então, a Carla recebeu 123, o Daniel 68, o Edson 101 e a Flávia 71. Quantas pessoas serão atendidas antes de Daniel? Antes do Daniel, 67, porque ele é o número 68, né? Então, antes dele, 67 pessoas serão atendidas. Qual dos amigos pegará o fotógrafo primeiro? Daniel, né? Daniel vai ser um dos primeiros, porque ele é o número 68, né? Qual dos amigos pegará o fotógrafo por último? A Carla, né? Porque ela é o número 123, né? Na ordem numérica, ela é o número maior. Por vez, entrarão 20 pessoas na sala de autógrafo. Tá falando de autógrafo, né? Quem vai pegar o autógrafo primeiro, né? Do YouTube, quem vai pegar? Em primeiro, quem vai pegar o autógrafo primeiro vai ser o Daniel. Depois vai pegar o autógrafo do YouTube a Carla. E por vez entrarão 20 pessoas na sala de autógrafo. Quais dos colegas entrarão juntos na sala? Entrará o Daniel, né? E a Flávia entrarão junto porque eles estão próximo um do outro. Um é o número 68, né? Um é o número 68 e o outro é o número 71. Então, eles vão receber o autógrafo desse YouTube junto por conta da numeração que são próximas. Aqui em um jogo, né? Cada jogador pode lançar 5 dados. Calcule o total de pontos. Então, olha só. 100 mais 10 mais 1. Aqui tem 101, 120, 122. 100, 110, 110. Total de pontos. Né? Então a gente vai ver o ponto que foi pego, né? Então olha só, aqui foi pego 122, porque eles lançaram, pegaram todos os, conseguiu lançar um em cada aro, né? Em cada marca. Já o total de pontos do Bruno não foi tanto, porque ele marcou só 100, 101 e 102, certo? O Matheus conseguiu marcar
32 pontos. Olha só, ele marcou 3 dentro do 10 e 1 dentro do e 2 dentro do número 1. Então ele marcou 32 pontos. Já o Fernando conseguiu marcar 113 pontos, porque ele pegou um no número 100, um no número 10 e 3 no número 1, né? Conseguiu pontuar, fazer 113 pontos. Então, Maurício fez 122 pontos, o Bruno fez 102, a Fernanda fez 113 e o Matheus fez 132. 132. Certo? Então, qual dos participantes fez mais pontos? Foi o Maurício, porque o Maurício fez 122 pontos. E qual dos participantes fez menos pontos no dado? Quem fez menos pontos foi o Matheus. Porque o Bruno tem apenas 3 no ar? Porque ele errou, né? Então, se ele só tem, o Bruno só tem 3, é porque os dois que ele jogou foi para fora, né? Quantos pontos Fernando fez a mais que o Bruno? 11 pontos. Escreva o número de pontos de cada participante, do menor para o maior. Então, nós vamos fazer numa ordem crescente. 32, 102, 113, 122. Isso aqui é a atividade da ficha da página. Da página 43, da ficha, página 46, né? Ficha, página 46. E eu concluo mais uma atividade, mais uma aula de matemática. Um beijo e fique com Deus. Até a próxima aula.